Olá, graça e paz, boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Chegamos ao nosso último devocional da noite. Momento de fé. Hoje, dia 19 de agosto, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema A Luta daquele que serve. Leitura no livro de Colossenses, capítulo 2, versículos 1 e 2. E a palavra diz: Gostaria, pois, que soubesseis quão grande luta vem mantendo por vós, pelos laodicenses, e por quantos não me viram face a face, para que o coração deles seja confortado e vinculado juntamente em amor, e eles tenham toda a riqueza da forte convicção do entendimento para compreender plenamente o mistério de Deus Cristo. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, para você que está aqui comigo agora no Momento de Fé, sejam bem-vindos. Que estão no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Peço que se inscreva em nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. É importante para a obra de Deus e faça o mesmo no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, Telegram. Vão lá. Se inscrevam, sigam-nos, marquem com um coraçãozinho, dê um like. É importante e Deus está interessado na sua dor. Preste atenção na mensagem que eu trago nesta noite para a sua vida. Nesta epístola, como nas demais que escreveu, Paulo revela algo do seu coração de servo de Jesus Cristo. Sem entrar em pormenores, ele afirma estar em grande luta pela igreja. Sabemos com certeza que esta batalha incluía toda sorte de provas externas, algumas das quais aparecem na segunda epístola aos Coríntios. Entre elas estão fome, prisão, açoites e naufrágios, e tudo isso pela causa do Evangelho. Mas Paulo, no texto de hoje, refere-se a outra categoria de luta, a do servo. É o peso pastoral que Deus põe no coração daqueles que servem a seu povo. Na mesma passagem de Coríntios, ele escreveu: Além das coisas exteriores, há o que pesa sobre mim diariamente, a preocupação com todas as igrejas. Quem enfraquece, que também eu não enfraqueça. Quem se escandaliza, que eu não me inflame. 2 Coríntios capítulo 11, versículos 28 e 29. Este peso revela a diferença entre um pastor vacionado por Deus e outro, que nada mais é do que um assalariado. A luta deste mercenário é manter em movimento os diversos programas da igreja. Não encontra tempo para estar com as pessoas por estar muito ocupado com as suas atividades. Mas o obreiro, pastor de almas, entende que os programas são apenas um meio para se alcançar um objetivo mais importante, a formação de Cristo na vida de cada um de seus irmãos. Ele tem seus olhos firmemente colocados neste alvo e sabe, com absoluta certeza, que isso não se consegue com uma boa dose de atividades. A formação de um discípulo é um processo espiritual, e o pastor vive intensamente este processo com oração, petições, lágrimas e súplicas a favor de cada um dos que lhe foram confiados. A evidência mais contundente de que este peso é produzido pelo Espírito de Deus aparece no fato de Paulo incluir nesta luta aqueles que nunca o haviam visto. Que grandeza de espírito! A maioria de nós luta pelo que é seu. Olha, é evidente que temos pouco interesse pela obra e o trabalho realizado pelos outros, principalmente quando vivem distante de nós. Paulo trabalhava e também sofria pelas igrejas com as quais nunca estivera pessoalmente, mas que eram de grande interesse para o seu Senhor. O peso de Cristo também estava no seu coração. Quando as preocupações dos outros começam a ser importantes para nós, temos a certeza de que Deus nos libertou do egoísmo que tanto entorpece sua obra em nosso coração.
antes de encerrar, com um texto para você pensar. Nos tempos de hoje, nos tempos, né, de hoje, quando você está com um problema, olha, de verdade, não fica uma viva alma do seu lado. Se você tinha no passado um status, uma situação financeira, um cargo de responsabilidade, um cargo de chefia, as pessoas, olha o que eu estou lhe dizendo, as pessoas lhe bajulam, como se você fosse um semideus. As pessoas se dizem ser suas amigas ou seus amigos. Lhe confiam a vida particular. Lhe convidam para sua casa, conhecer família, filhos, esposas, esposos. A programação delas te inclui. Mas quando você tem um problema, quando você perde o status de gestor, quando você perde a sua hierarquia, quando você passa por dificuldades, não fica ninguém, não aparece ninguém. E é nesta hora, quando você cai, Deus sempre coloca um anjo na sua vida. Ele é o guarda, ele é o sentinela da cidade de Jerusalém. A nossa cidadela pertence a Deus. Ele é o nosso cuidador, auxiliador, o nosso socorro bem presente. É Ele que está contigo nos dias mais frientos. É Ele que está contigo nas noites mais escaldantes da vida. Não é aquele amigo que te chama para um copo de birita. Não é aquela mulher que, sabendo que tu és casado, lhe convida para uma noite de prazer. Ou até mesmo você sendo solteiro e ela sendo casada, e vice-versa. Ambos estão errados. Mas a concepção deste mundo é que tudo está de acordo com uma regra imposta por Satanás. Mas preste atenção. Quando as preocupações dos outros começam a ser importantes para nós, assim como nós fazemos aqui no projeto A Marca da Promessa, temos a certeza de que Deus está no controle de todas as coisas. Deus está sendo o libertador da sua dor, da sua enfermidade, da sua contenda, da sua preocupação, da sua doença. E nesta noite eu trago um texto para você pensar. Como líder, como chefe de família, como gestor, quanto tempo você gasta orando pelo ministério de outros obreiros ou até mesmo pela vida de outras pessoas? Quanto do seu esforço vai para a execução de projetos que não são seus? O que faz para levar sua igreja ou a sua casa, a sua família, os seus projetos a ter este mesmo interesse pelo que é dos outros? Vale a pena você pensar. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, ajuda-nos nesta noite a termos empatia, a nos preocuparmos com a vida de outras pessoas nos momentos mais difíceis, na tribulação, na separação, no desemprego, na doença, nas contendas. Que nesta noite sejamos tocados pelo poder do Espírito Santo, para que possamos e que tenhamos uma comunhão para contigo, Pai. Louvado seja o seu santo nome, não só aqui na minha casa, mas para todos que estão seguindo a sua obra. Que seja feita a sua vontade em nossas vidas, para que o seu querer realizar esteja de acordo com os padrões dentro do meu coração. Para que meu coração nesta noite seja transformado, Pai. Para que vidas sejam restauradas através da minha palavra, que está sendo colocada em meu coração
O Senhor concede ao meu coração que da minha boca é profetizada para a vida de outras pessoas. Pois sei, de verdade, que aquele que prometeu e promete e que cumpre as suas promessas é fiel para conosco. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos e enaltecemos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Seja luz para aqueles que se encontram na escuridão. Uma ótima noite, não se esqueça. Coloque aquele amigo, aquele irmão, aquela irmã, aquela amiga que está passando por problemas na sua vida pessoal, particular ou financeira em suas orações. Isso é o início da empatia com o próximo. Amém e graças a Deus.